Não sou ninguém. Perdão vocês aqui. Eles olham o horário, viu? Os daqui estão cada vez mais perto. Os daqui estão cada vez mais perto. Estou com vontade de pegar muito bem. Come na mão, se você chegar com uma banana, ele vai comer na sua mão. Eles são assim. Mas ele fica por lá. Ele tá vendo que a gente tá. Eles são curiosos. Ele tá chamando. Começou cedo, né? Eu tô filmando. Jovens. Você quer fazer também? Atenção aqui. Aí o pessoal precisa trabalhar. Depois apareceu esse gênero. Ele chega perto assim. Ele sempre